Ai, meu Deus. Érica, você sabe que você é uma pessoa que a gente não pode esquecer nunca, porque você me ajudou muito quando você cantou na Record, que eu era primeiro lugar de audiência, ganhava da Globo. E essa magia da descoberta, igual a Bia mesmo, que se descobre no seu palco, eu senti isso, porque a cada apresentação que eu ia cantar assim, eu falava, gente, eu tô me descobrindo aqui, eu tô aprendendo aqui. Nossa. E como é especial pisar aqui de novo e cantar. Érica, o prazer é nosso, a emoção é nossa. Ah, obrigada. Em revê-la. E mais do que isso, agradecer você ter aceito vir aqui. Eu que te agradeço, cantar com a Bia. Eu sou eternamente grata a você. Agora vou botar você na berlinda. Ah, é? Canta! Raul, deixa eu falar uma coisa antes. Peraí, ele tem o Canta, Érica Rodrigues, vai falar. Raul, essa música é uma música que eu compus juntamente com o Renato Martinez e o Fred Assis. É uma música de Natal que eu lancei nesse mês. Natal, segunda-feira. Chama Antigos Natais. Pra gente relembrar um pouquinho como eram os antigos Natais. Deixa eu só falar uma coisa. Você teve uma música na novela da Globo. Cara de Rica. Como também é que composição é? Minha da Paula Matos. Faz cara de rica, só fica provocando porque sabe que é bonita. Olha lá, elas sabem. Cara de rica, é perigosa, é um veneno essa menina. Faz cara de rica, seu Raul. Aí, ó, a cara da riqueza, gente. Agora a emoção do Natal, ó. Vamos relembrar os antigos natais, como é que era? Vamos lá, o quê? Érica, o que você vai cantar? Antigos natais. Vambora. Eu já tô de vermelho pra foto de Natal. A ceia tá na mesa e as luzes piscando no quintal. Mas falta alguma coisa aqui. Alguma coisa aqui. Tão conectados à era digital. A gente até esquece qual o sentido real de estar aqui. Estar aqui. O melhor presente é estar presente. E a melhor conexão ainda está nos olhos da gente. Nossos laços vão além das fotos de Natal. Novas formas de compartilhar o amor. Quero abraços reais, como em antigos natais. Viver um momento de um novo tempo. Quero novas formas de compartilhar o amor. É estar presente. E a melhor conexão ainda está nos olhos da gente. Nossos laços vão além das fotos de Natal. Quero abraços reais, como em antigos natais. Viver um momento de um novo tempo. Novas formas de compartilhar o amor. Quero abraços reais, como em antigos natais. Viver um momento de um novo tempo. Quero novas formas de compartilhar. Mais olhares que acolham sem julgar. Mais pessoas que ajudem sem cobrar. Fazer o bem não é só no Natal. Isso é possível, eu sei.
continue sendo luz para revelar a mais pura essência humana da bondade e do amor. Novas formas de compartilhar o amor. Érica! Obrigada, Raul. Eu te amo. Vai muito. Com Deus, Érica. Muito mesmo. É recíproco. E eu sou muito grata a você, sempre. Obrigada. Vai com Deus. Eu comecei aqui e é por isso que eu levo esse sentimento tão especial aqui. Eu tô até tremendo aqui agora. Mas... Obrigado, Érica. Obrigada. Vai com Deus. Com tchau. Deus também. Tchau, gente. Obrigada. Espera aí que eu volto já. Atenção.